outra, mas vamos dar tudo aqui, ó. Chegou ali, tá preso. Chegou ali, tá preso. Quer ver? Eu vou vir aqui, ó, pegar um... Eu vou, gente, pegar um esqueleto pra vocês verem. Já voltamos. Voltamos. Aqui, ó. Aqui. Tô com o problema que eles perdem. Ele vai vir aqui, ó. Ele vai vir. O bicho chato. Sai daqui, cara. Sai aqui. Ô, bicho chato. Aí, ó, viu? Eles não conseguem sair da minha armadilha. Sessenta flechas, 63 anos. Flecha. Pega aquela flecha. Como que você conseguiu? Já sei. Como que você vai sair daí? É isso, gente. Espero que já tenha gostado. Gostou? Deixa seu like, se inscreva no canal. 34 inscritos. Temos... A gente precisa de 60, né, gente? Inscritos. Pra gente chegar em 100 inscritos. É isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Falou. Tchau. Fui.